Olá, você trabalha com internet ou trabalha na internet? Quais ferramentas você usa? Claro, como todo bom profissional, você precisa ter as melhores ferramentas. Meu nome é Eric Salgado, eu tenho mais ou menos 20 anos de internet e hoje eu estou aqui para te mostrar uma única ferramenta que vai resolver todas as suas necessidades no seu trabalho com internet. Eu quero te apresentar a plataforma OMB100, a única plataforma da internet onde você pode fazer tudo. Com a OMB100, você pode criar sites profissionais otimizados, amigáveis a dispositivos móveis e com centenas de possibilidades e aplicações num editor extremamente fácil de usar. O OMB100 tem o mais fácil sistema que você já viu de arrastar e soltar. Muito mais que um site, com esse editor você pode fazer landing pages, páginas de captura, webinars, páginas de agradecimento, testemunho e tudo mais que a sua imaginação permitir. Mas isso é só o começo. Você pode criar blogs responsivos e otimizados em um sistema exclusivo da OMB100. Também extremamente fácil de criar, editar, publicar e fazer manutenção. Você pode criar e gerenciar campanhas de e-mail marketing autoresponder com milhares de envios por mês. Você pode usar uma ferramenta exclusiva de reviews que vai gerar prova social confiável e real para o seu website. Você tem uma ferramenta de análise SEO para deixar as suas páginas perfeitas, segundo o que o Google entende que é perfeito. Você pode criar vídeos animados com dezenas de recursos. Aliás, esse vídeo que você está vendo agora, eu editei e animei na plataforma OMB100. Você pode criar funis de venda completos com todos os elementos que um funil de vendas profissional precisa ter. Você tem acesso a aplicativos extraordinários para Facebook, como por exemplo, um aplicativo que você coloca o vídeo com captura de e-mail dentro do Facebook. Ou seja, você pega o lead dentro do Facebook. E tem um outro que você pega o lead e depois pode criar um autoresponder com mensagens dentro do Facebook da pessoa. Você tem centenas de vídeos tutoriais, cursos, hangouts, fórum, suporte e muito mais. Bem como uma série de ferramentas que ainda estão sendo desenvolvidas e que vão agregar mais valor e possibilidades ao seu negócio. Ou seja, você tem tudo o que você precisa dentro de uma única plataforma, tudo integrado e pelo melhor preço. Aliás, o melhor de tudo é o preço. O preço que você paga nessa plataforma completa é mais barato do que se você contratasse uma única ferramenta dessas em outro lugar. Por exemplo, um autoresponder hoje em dia custa $20 por mês, quase R$800 por ano. Um único serviço simples de criação de websites custa $17 por mês, cerca de R$500 por ano. E um serviço de landing pages chega a custar mais de R$600 por ano. Bom, o plano anual da OMB100 é de R$490 por ano e pode ser pago à vista ou em 12 vezes de mais ou menos R$50 no seu cartão de crédito. Ah, e um detalhe interessante, a OMB100 te dá 7 dias totalmente grátis para você testar a ferramenta, assistir aos vídeos, enviar e-mails, testar os aplicativos e etc. Basta se cadastrar e usar. Tá aí, quer ganhar dinheiro na internet? Então comece ganhando dinheiro já na ferramenta que você escolhe. Um forte abraço e sucesso nos seus negócios!